Horóscopo do dia, horóscopo de hoje. Algo pelo qual você está orando está prestes a ser revelado para você de uma maneira muito positiva. As coisas estão mudando dentro e fora de você e ao seu redor principalmente. O universo decidiu que a hora certa para você receber essas bênçãos. Prepare-se para abraçar uma grande mudança em sua vida, pois ela te lançará para o futuro brilhante e próspero, cheio de novas oportunidades. Este é o novo começo. Fale amém, eu posso. Queria mandar um abraço para o Pedro Sandro. Programa pediu, tocou rádio Meio Norte das 7 às 11 da manhã, segunda a sexta. Pedro Sandro, vem comigo, meu ser de luz. Queria mandar um abraço também para... Mandar um abraço também para Júlia Lima, Maria de Lourdes, Tânia Santos, Edna Carvalho, Maria de Lourdes do Santo Silva, Maria Aparecida, meu ser de luz, Marinela Cristóvão, Simone Conceição, minha linda, Simone Gomes, Nathan Silva, Christian Martins, que fez o mapa astral com a gente, Maria Madalena, para vocês um grande abraço. Deixe nos comentários qual é o seu signo, amanhã eu falo aqui o seu nome, tá bom, meu ser de luz? Beijão, meus lindos, minhas lindas, amo todos vocês de verdade. Horóscopo Sagitário, meu ser de luz. Sol e lua estão enrolando sua casa 11 para você pensar no seu futuro e nos seus projetos que quer realizar. Errada não tá, né, meu ser de luz? Mas o Sol em quadratura com o Plutão, indicando que pode faltar grana para transformar seus projetos ideais em realidade. Pelo menos por enquanto. É melhor fazer e planejar direitinho cada passo que vai dar, pois isso aumentará muito a sua chance de sucesso. Você também pode querer buscar aliados ou contar com o apoio de amigos para dar alguns passos adiante. Só não convém pegar a grana emprestada ou fazer negócios financeiros com alguém da turma, pois os astros alertam que é grande risco, muito grande o risco de sair no prejuízo e pagar de trouxa depois, tá bom? Ainda perder a amizade da pessoa. Nas paquerinhas, na vida amorosa, você terá uma ótima popularidade e pode sim conhecer pessoas bem interessantes, nem que seja virtualmente pelos apps da vida. Pra você de Sagitário já ter uma pessoa pra chamar de seu, a dica do céu é controlar o ciúme e investir no companheirismo. Conversa, massagem, tapa na bunda e beijo na boca. Pra você de Sagitário que está solteira, a afinidade amorosa hoje é com... Capricórnio, Leão, Escorpião e Libra. Capricórnio, Leão, Escorpião e Libra. Meu ser de luz, se essa leitura fez sentido pra você, curta, compartilha, sim, se inscreva no canal, botão vermelho. Projetos, metas e planos saem do papel hoje. Projetos, metas e planos saem do papel na segunda quinzena. Você crê, você pode. Abundância financeira, prosperidade familiar e muita saúde pra você e seus familiares. Fale pra você, eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Meu ser de luz, agradeça a Deus, tá? Receba a Deus na sua vida. Receba a Deus todos os dias na sua vida. Cadê aquela fé que você tinha quando era mais jovem? Se perdeu aonde? Ficou em algum lugar na estrada? Por quê? Deus nunca foi indiferente com ninguém. Tá bom? E lembre-se, ninguém é vítima de nada. Tudo que acontece na nossa vida é nossa responsabilidade. Não adianta você apanhar a culpa nos outros ou achar que Deus não te ama. E te ama igual, ama todos. Tá bom? E trouxe na terra pra ser feliz. Então pare de sofrer. Bora pra cima, meu ser de luz. Gratidão sempre. Você já se perguntou? O que tem de errado comigo? O que eu tenho de tão ruim? Por que todo relacionamento acaba quando parecia um conto de fada? Não precisa responder. Apenas pare e pense. A astrologia pode sim te ajudar. Quer saber como? Faça seu mapa astral, se conheça melhor e saiba exatamente qual tipo de pessoa você atrai para sua vida e qual tipo de pessoa você realmente gostaria de atrair. Entenda uma coisa diferente da outra. Família, amizade, trabalho, entenda como destravar a sua vida se conhecendo por inteiro. Eu acredito de verdade que se entender e se conhecer melhor é somente o primeiro passo para uma mudança verdadeira. Por isso estou com a promoção mais especial. Mapa astral por apenas R$ 24,90, boleto ou cartão. Mas de verdade eu não sei até quando vai esta promoção. Isto porque eu recebo todos os dias muitos pedidos. Eu sou apenas um e faço mapa por mapa.
mapa individualmente. Por isso acredito que a promoção não irá durar muito. Se eu fosse você, aproveitava esta incrível promoção. Mapa astral completo, interpretado com mais de 60 páginas por um valor menor que uma pizza pequena. Fale comigo no WhatsApp que está aparecendo aí no vídeo. 43 99964 3321. Repetindo, 43 99964 3321. Astrólogo Maicon, te aguardo no WhatsApp. Destrave a sua vida hoje. Canal, dá um curtir na gente aí, por favor, se você gostou do conteúdo, siga o nome no YouTube, também no Facebook, eu sou o Maicon, aquele beijo de abençoado, e eu fui!